só um povo que sentiu a decepção de 1950, que amargou a derrota no jogo decisivo, pode atingir a sublimação da vitória na conquista da Copa do Mundo. E a posse definitiva da taça Jules Rimet em 1970 libertou meio século de ansiedades, levando o país à maior manifestação popular de sua história.